derrama do céu, chuva de bênçãos, derrama, Senhor, chuva de bênçãos, derrama do céu, chuva de bênçãos, derrama. Faz chover no deserto do meu coração. Faz chover chuva de misericórdia. Faz chover no deserto do meu coração. Faz chover chuva de misericórdia. Vou me entregar, vou me encharcar nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Vou me entregar, vou me encharcar nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Peçamos isso, chuva de bênçãos, chuva de bênçãos, derrama do céu, chuva de bênçãos. Chuva de bênçãos, derrama, Senhor, na sua casa, peça isso. Chuva de bênçãos, derrama do céu sobre a tua família. Chuva de bênçãos, derrama, Senhor. Faz chover no deserto. Faz chover no deserto do meu coração. Faz chover chuva de misericórdia. Faz chover chuva de misericórdia. Faz chover no deserto do meu coração. Peça isso sobre você. Faz chover. Faz chover chuva de misericórdia. Vou me entregar, vou me encharcar nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Vou me entregar, vou me encharcar nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. E nossa Mãe Maria Santíssima. Amém. Uma santa noite a você que está conosco nesse home pray, chegando agora. Queremos já nesse início de noite, nesse início de semana, pedir essa chuva de graças, essa chuva de bênçãos sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família. Que nessa noite muitas bênçãos de Deus sejam derramadas sobre o seu lar. As bênçãos que quem sabe você tanto tem pedido, tanto tem clamado, quem sabe hoje seja o dia que o Senhor reservou para você nessa noite de hoje. Então, por isso já abra o coração, já abra a tua mente para aquilo que o Senhor quer derramar. Já abre as portas da tua casa nesse home pray, nessa casa de oração, e já proclama comigo nessa noite: a minha casa é casa de oração.
A minha casa é casa de oração. E que essas bênçãos possam recair sobre você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que iluminastes os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo. Concedei-nos que pelo mesmo Espírito saibamos o que é reto e gozemos sempre de suas consolações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sejam bem-vindos nessa noite conosco aqui, Silvan Silva, a Gedalva Maria. Gedalva está aqui conosco hoje, né? Gedalva está aqui participando do nosso Home Pray, diretamente lá de Monteirópolis, está aqui conosco nessa noite. Veio para a consagração dos leigos aqui nesse final de semana. Foi um final de semana de festa, final de semana de Cristo Rei, também considerado o dia dos leigos, e é o dia que os nossos leigos consagrados coroam Cristo Rei com o sim, com a sua vocação, sua entrega de vida. Então está aqui conosco até hoje, né? Minha mãe também está aqui participando conosco ao vivo, né? Sejam muito bem-vindos. Seja bem-vinda nessa noite, Rosimeire Silva, a Taniere Fonseca. Estamos rezando também pela Taniere nessa noite de forma muito especial, pela sua família, pelo seu esposo. Seja bem-vinda Ana Soraya, Rosivaldo Viana, Caíla Souza. Sejam muito bem-vindos. De onde vocês estão rezando conosco? Quero pedir que vocês digitem aí a cidade de onde vocês estão rezando, porque nessa noite nós também queremos clamar essa chuva de bênção sobre a sua cidade, sobre o seu pároco. Queremos pedir que o Senhor nessa noite possa derramar muitas graças e bênçãos. Liliane Santos, seja muito bem-vinda também nessa noite aqui conosco. E queremos rezar juntos. Semana passada nós não tivemos Home Pray, tivemos uns probleminhas técnicos aqui, tá? E assim, hoje estamos aqui de volta com a graça de Deus, tá bom? Vamos rezar juntos? Estamos celebrando a novena de Nossa Senhora das Graças, nossa matrona, matrona da Casa de Ranquines. E desde quinta-feira da semana passada que nós estamos rezando a novena no nosso Instagram. E hoje nós rezaremos a quinta noite da novena. E já queremos convidar você para rezar conosco. Assim que sairmos aqui do Home Pray, já estaremos indo para a novena de Nossa Senhora lá no nosso Instagram. E você é nosso convidado para rezar conosco nessa noite de hoje, tá bom? Seja bem-vinda Samara, seja bem-vinda Ivanize, lá de Maribondo, Silmário de Maceió, o Silvan, lá de Santana do Ipanema, sejam muito bem-vindos. É muito bom rezar com vocês nessa noite. Quem sabe semana passada não teve Home Pray, quem sabe as pessoas hoje estão achando que não vai ter, então eu quero convidar vocês já agora, nesse momento, compartilhar esse grupo de oração nos grupos da tua família, nos grupos dos teus amigos, da faculdade. Compartilha para que essas graças e bênçãos de Deus alcancem muitas pessoas, tá bom? Compartilha lá no Facebook, porque você tem essa opção de compartilhar do YouTube direto para o Facebook, tá certo? Só não tem como compartilhar no Instagram. Mas você pode fazer um print agora na tela do teu telefone, ou de repente fazer uma foto da televisão e já postar lá nos teus stories lá no Instagram, chamando as pessoas, vem rezar conosco nessa noite de bênçãos aqui no nosso Home Pray. Vamos louvar a Deus mais uma vez? Chuva de bênçãos, cantemos. Você que está em casa, reza com a gente, canta com a gente. Chuva de bênçãos derrama. Chuva de bênçãos derrama do céu. Chuva de bênçãos derrama, Senhor. Chuva de bênçãos derrama do céu. Chuva de bênçãos derrama, Senhor. Faz chover,
no deserto do meu coração. Faz chover, faz chover, chuva de misericórdia. Faz chover no deserto do meu coração. Faz chover, chuva de misericórdia. Vou me entregar, vou me encharcar nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Abre os teus braços, canta isso, vou me entregar. Me entregar. Vou me encharcar. Vou me encharcar. Reza com teu corpo, reza com a tua alma. Nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Mais uma vez, chuva de bênçãos, pede isso. Chuva de bênçãos, derrama do céu. Chuva de bênçãos, chuva de bênçãos, derrama, Senhor. Peça isso, chuva de bênçãos, chuva sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família. Derrama do céu, chuva de bênçãos, chuva de bênçãos, derrama, Senhor. Faz chover, faz chover no deserto do meu coração. Meu coração. Faz chover, chuva de misericórdia. Faz chover, chuva de misericórdia. Faz chover no deserto do meu coração. Peça isso sobre você. Faz chover, chuva de misericórdia. Faz chover, chuva de misericórdia. Vou me entregar, vou me entregar, vou me encharcar nessa de graça e de paz, de misericórdia. Vou me entregar, vou me entregar, vou me encharcar nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Solta tua voz e vai pedindo essa chuva de bênçãos sobre a tua vida nessa noite, sobre você. Vai pedindo isso nessa noite, chuva de bênçãos, Senhor. Chuva de bênçãos sobre a minha casa, chuva de bênçãos sobre a nossa vida, chuva de bênçãos, Senhor, sobre a nossa família. Vai pedindo isso, Senhor, faz chover no deserto do meu coração. Você, meu irmão, que tem atravessado dificuldades, quem sabe passando por uma sequidão espiritual, pede isso ao Senhor. Você que não tem sentido mais a presença de Deus, você que não tem mais encontrado forças para continuar, para sustentar na caminhada, na santidade, pede isso agora ao Senhor. Derrama, Senhor, essa chuva de bênção sobre a minha vida. Encharca a minha alma, Senhor. Inunda o meu ser, o meu coração. Que nessa noite nós possamos reviver, Senhor. Que nessa noite nós possamos ressuscitar. Que nessa noite nós possamos ser lavados com a tua água viva, Senhor. Sacia, Senhor, a nossa sede. Sacia, Senhor, a nossa angústia, Senhor. Vem,
Senhor Jesus. Lava-nos, banha-nos, Senhor, porque nós temos necessidade. Nessa noite, Senhor, eu quero pedir que essa água viva, essa chuva de bênçãos, recaia sobre as cidades que aqui foram citadas, sobre Marimondo, sobre Maceió, sobre Rio Largo, também sobre Olho d'Água das Flores. De onde mais você pede essas bênçãos de Deus? Digite aqui para que a gente possa também rezar pela tua cidade, pela tua igreja, pelo teu padre. Rezemos nessa noite pedindo isso. Vem, Senhor Jesus, derrama a chuva de bênçãos sobre nós nessa noite. Vem, Senhor, onde quer que você esteja agora nessa noite, meu irmão, eu te convido a parar para rezar conosco. Como uns, nós aí, na sua casa, porque assim você nos permitiu, e você aqui conosco nessa noite, como uns, como família, rezemos. Rezemos uns pelos outros, rezemos pelas necessidades que foram apresentadas aqui no nosso chat. Rezemos pelas necessidades que nessa noite você traz no seu coração. Pedimos a graça de Deus nessa noite, Senhor, sobre os teus, sobre aqueles que aqui se encontram, sobre aqueles que nós colocamos agora nessa oração, que nós trazemos na nossa mente, no nosso coração. Nós te entregamos todos, Senhor, a ti nessa noite. Vem sobre nós, Jesus, vem sobre nós. Peça isso mais uma vez. Chuva de bênçãos, faz chover. Faz chover no deserto do meu coração. Faz chover chuva de misericórdia. Faz chover chuva de misericórdia. Faz chover. Faz chover no deserto do meu coração. Queremos rezar por Palmeira dos Índios também. Faz chover, Santana do Ipanema. Chuva de misericórdia. Vou me entregar. Nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia, vou me entregar, vou me entregar, vou me encharcar. Nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia, vou me entregar, canta forte. Vou me entregar. Abra-se, irmão, abra-se ao amor de Deus. Abra-se à graça do Senhor nessa noite. O Senhor quer se derramar, mas você precisa pedir, você precisa clamar, você precisa se abrir a essa graça de Deus nessa noite. Abra-se, abra-se essa graça do Senhor. Nessa chuva de graça e de paz, de misericórdia. Churiria lá, varia lá, iena lá, lariena lá, laria lá, laria lá. De misericórdia. Laria lá, varia lá, laria lá, laria lá, laria lá. Churiria lá, varia lá, laria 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 lá. Solta a tua voz e já vai clamando esse Espírito Santo. Vai clamando esse Espírito Santo nessa noite. Vai pedindo esse Espírito. Com as tuas palavras vai dizendo: vem, Espírito Santo de Deus, vem sobre nós nessa noite. Vem nos encher, Espírito Santo. Vem nos encher, Senhor. Nós necessitamos da tua presença, Espírito Santo. Nós necessitamos de ti, Espírito Santo. Clama isso nessa noite. Necessitamos, Senhor, da tua intervenção. Espírito Santo sobre nós.
Necessitamos, Senhor, do teu auxílio. Pede isso. Eu quero convidar você nessa noite a rasgar o seu coração diante de Deus. Onde quer que você esteja agora, reza conosco. Rasga o teu coração diante de Deus. Rasga o teu coração diante de Deus e se apresente a Ele. Apresente-se a Ele. Apresenta ao Senhor nessa noite a tua necessidade. Apresenta nessa noite ao Senhor os teus anseios. Apresenta ao Senhor nessa noite as tuas feridas. Apresente ao Senhor nessa noite as tuas enfermidades. Apresente ao Senhor nessa noite o teu cansaço, a tua fadiga. Apresente ao Senhor nessa noite as tuas causas impossíveis. Apresente ao Senhor nessa noite aquilo que é impossível para os homens, para os médicos. Apresente agora nessa noite, confiando, crendo na autoridade, no poderio do Senhor. Apresente nessa noite, crendo no Deus do impossível, no Deus de milagres, no Deus de prodígios. Não foi à toa, meu irmão, que você ligou esse aparelho eletrônico. Não, o Senhor quis nessa noite entrar na sua casa. E muito mais do que entrar na sua casa, o Senhor quis nessa noite entrar no teu coração. Convida o Senhor agora. Convida o Senhor a adentrar na tua casa, no teu coração. Vai pedindo isso. Vem, Espírito Santo. Vem sobre mim. Vem sobre nós. Estou a esperar uma porção maior. Estou a esperar uma unção. Canta isso, estou a esperar. Estou a esperar uma porção maior. Uma porção maior. Estou a esperar. Estou a esperar uma unção maior. Uma unção maior. Reza isso, preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, preciso de ti, Espírito de Deus. Eu quero ver o teu poder agindo aqui. Eu quero ver o teu poder. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Agindo. Yes.
preciso de ti, Espírito de Deus. Canta isso, preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti. Preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, canta isso, reza isso, seja tua oração nessa noite. Preciso de ti, Espírito de Deus. Eu preciso de ti. Preciso de ti, Espírito de Deus. Eu preciso de ti. Preciso. Preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, Espírito de Deus. Põe a mão no teu coração e reza isso. Preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, Espírito de Deus. Eu preciso de ti. Quer reza? Se você quer, reza. Preciso de ti, Espírito de Deus. Preciso de ti, Espírito de Deus. Eu quero ver o teu poder. Eu quero ver o teu poder agindo aqui. Eu quero ver, Senhor. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Eu quero ver, Senhor, o teu poder. Eu quero ver o teu poder agindo aqui. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Espírito Santo, vem sobre nós nessa noite, vem sobre as nossas necessidades, Espírito Santo. Queremos nessa noite, Senhor, apresentar todo o teu povo, Senhor, aqui que clama por meio desse chat, Senhor. Todos que nos acompanham nessa noite, nós queremos clamar que o teu Espírito Santo possa alcançar, Senhor, o teu povo que necessita, o teu povo que perece, Senhor, o teu povo que neste momento se perde nos pecados. Eu quero convidar você, intercessor, que reza conosco, erga os seus braços e clame esse Espírito Santo nessa noite. Pede esse Espírito Santo nessa noite, que o Espírito Santo cure, que o Espírito Santo liberte
Visite aqueles que nessa noite estão aprisionados nas cadeias do pecado, das paixões desordenadas. Vem, Espírito Santo, nos libertar, porque foi para a liberdade, Senhor, que Tu nos libertaste, e nós não nascemos para rastejar no pecado. Vem, Senhor Jesus, nessa noite nós Te clamamos. Age com poder, age em nós, Senhor. Cura, Senhor. Eu quero Te apresentar nessa noite os enfermos, aqueles que foram desenganados pela medicina. Eu quero Te apresentar aqueles que nessa noite estão hospitalizados. Eu Te apresento a Mariana, Senhor, ainda rezando por ela. Eu quero Te apresentar todas as pessoas que nos pediram oração no nosso chat, Senhor, no nosso Instagram, no nosso Facebook, no nosso WhatsApp, no Signal. Todos que têm clamado, Senhor, a Tua intervenção. Nessa noite nós Te apresentamos, Senhor, aqueles que lutam contra o câncer, aqueles que lutam contra as doenças desenganadoras que arrancam a esperança. Nessa noite, Senhor Jesus, eu quero clamar por estes. Eu também quero apresentar nessa noite as famílias que se encontram numa desestrutura, Senhor, conjugal. Eu Te apresento, Senhor. O que Deus traz ao meu coração agora neste momento são famílias desestruturadas, gritarias, discórdias, desuniões, caos dentro das famílias. E nessa noite eu quero Te convidar a rezar, intercessores, pelas famílias, para que o Senhor possa agir. Quem sabe essa família é a sua. Você reza agora nesse momento conosco, e eu quero convidar você a rezar, para que todo mal caia por terra agora, em nome de Jesus. Toda intriga, toda discórdia, todo espírito de prostituição dentro das nossas famílias, de alcoolismo, de adultério, tudo aquilo que tem tentado destruir o sagrado, o sacramento, nessa noite nós clamamos pelas relações entre pais e filhos, entre mães e filhos, entre marido e mulher. Nós clamamos nessa noite. Vem, Senhor, restaura, restaura as famílias, restaura, Senhor Jesus, os matrimônios nessa noite. Nós Te clamamos, Senhor. Queremos ver o Teu poder, Senhor. Não porque não cremos, não porque duvidamos, mas queremos ver o Teu poder, Senhor, para que a Tua glória seja manifestada e Tu sejas reconhecido como o Senhor dos senhores, o Rei dos reis, o Rei das nossas vidas, das nossas casas. Xuriri alabari alari, alabari alabari alari, xuriri alabari alari, ori alabari alari alari. A imagem que Deus me dá também nesse momento é de muitos consagrados caídos por terra, rastejando como serpentes. E nessa noite o Senhor está libertando muitos consagrados, levantando muitos caídos, consagrados que se acostumaram com a sua consagração, se acostumaram com as coisas de Deus e têm esquecido do céu. E nessa noite o Senhor também coloca no meu coração que não só consagrados, mas vocacionados à vida consagrada, que amarrados não tiveram coragem de dar um sim a Deus por viverem presos aos pecados. E nessa noite o Senhor está quebrando as cadeias, as correntes. Xuriri alabari alariê, xuriri alabari alariê, alalari ô, xuriri alabari alariê, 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 eu quero ver o Teu poder.
isso. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Eu quero ver o teu poder. Eu quero ver o teu poder agindo aqui. Eu quero ver o teu poder. Eu quero ver o teu poder agindo em mim. Se você nessa noite sentiu esse poder de Deus, essa presença do Senhor aí na sua casa, na sua vida, vai agradecendo a Ele, vai louvando o Senhor, vai bendizendo o Senhor. Obrigado, Senhor. Vai louvando, vai agradecendo, vai dizendo obrigado, Senhor. Obrigado pela Tua presença. Nós não somos dignos, Senhor. Bendito sejais, Senhor, pelo Teu amor, pela Tua presença, Senhor. Bendito sejais. Toda honra e toda glória, Senhor, sejam dadas a Ti, Senhor, agora e para sempre. Obrigado pela Tua ação, obrigado pela Tua intervenção, Senhor. Bendito seja, Jesus. Bendito sejas. Agradeça a Deus agora, seja grato. Seja grato ao Senhor. Não seja indiferente a tudo que Deus realizou nessa noite. Agradeça. Obrigado, Senhor. Bendito sejais, Senhor. Toda honra e toda glória, Senhor, seja dada a Ti, Senhor, nessa noite. Bendito sejais. Quero convidar você a abrir a sua Bíblia no Evangelho de São Lucas, capítulo 21. Lucas 21, do 1 ao 4. Lucas, capítulo 21, versículos do 1 ao 4. Sejam todos bem-vindos, vocês que chegaram agora no nosso grupo de oração. Sejam bem-vindos. Marcos Vinícius, Gorete Agra, Elzineide, Gilvânia Torres, Rose Franci Castro, Jails Almeida, Josefa Maria Nunes Cândido, Dora Silva. Sejam muito bem-vindos ao nosso Home Pray, ao nosso grupo de oração. Quero convidar você a abrir sua Bíblia no Evangelho de São Lucas, capítulo 21, versículo do 1 ao 4. Naquele tempo, Jesus ergueu os olhos e viu pessoas ricas depositando ofertas no tesouro do templo. Viu também uma pobre viúva que depositou duas pequenas moedas. Diante disto, ele disse: em verdade vos digo que essa pobre viúva ofertou mais do que todos, pois todos eles depositaram como oferta feita a Deus aquilo que lhes sobrava. Mas a viúva, na sua pobreza, ofertou tudo quanto tinha para viver. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje o Senhor nos coloca diante de dois personagens, por assim dizer. E um deles é a viúva. E o mais importante aqui dentro dessa palavra. Aquela pobre viúva, só para contextualizar, dentro da história de Israel, a mulher, ela
ela era uma propriedade do homem. Tanto é que o homem podia ter várias mulheres, mas o homem não podia adulterar, ou seja, ter uma outra mulher sem ser realmente um casamento era considerado um adultério. Ele poderia ter quantas mulheres quisesse e seu dinheiro desse, porém casado, dentro da lei judaica. E a mulher era considerada ali como uma propriedade. Uma mulher que ficava viúva, que perdia o seu marido, essa mulher perdia o seu dono. Então ela era propriedade de ninguém. Eu estou contextualizando aqui a história de Israel, a cultura, para que a gente entenda quando o evangelho se trata de uma viúva, o contexto que vivia essa mulher. Ou seja, era propriedade de ninguém. E muitas vezes as viúvas precisavam se prostituir para poder sustentar os seus. Quando o irmão do homem morto queria, ele poderia tomar a viúva como sua esposa. Se não, então ela ficava abandonada. Então veja só, muitas vezes precisando chegar a uma prostituição para poder alimentar os seus. É por isso que muitas vezes nas leituras nós vamos ver Jesus dizendo para acolhermos as viúvas, os órfãos e os estrangeiros, porque eram as classes mais sem valor para a sociedade judaica. E aquela viúva, ela chega diante do altar com o coração contrito, com o coração piedoso, e ali deposita a sua pobre moeda, a moeda da viúva, como nós costumamos ouvir. Veja, mas também naquele momento existia outras pessoas ricas que depositavam grandes ofertas. Para as ofertas daquelas pessoas ricas, a oferta da viúva não era nada. A moedinha da viúva não era nada comparado às grandes ofertas que ali era feita. Mas veja, mas para a viúva, aquela moedinha era o seu tudo. Para ela era o seu tudo, porque para ela, uma única moedinha era o seu tudo. E isso significa que naquele momento aquela mulher deu tudo que tinha para sobreviver. Como vai dizer o Evangelho, a viúva na sua pobreza ofertou tudo quanto tinha para viver. Ali era nada diante das grandes ofertas, mas ao mesmo tempo era o seu tudo. Já aqueles homens que depositavam grandes riquezas, depositavam o que lhe sobrava, ou seja, o que doavam não ia lhe fazer falta, mas para a viúva sim, ia lhe fazer muita falta, mas ainda assim ela depositou o seu tudo. Veja, a viúva não tem medo do que será do dia de amanhã. A viúva aqui, ela vive o desapego. A viúva aqui, ela vive a confiança em Deus. E olhe que a viúva era propriedade sem dono. Era uma das classes mais discriminadas da sociedade judaica. Mas a viúva, ela não tem medo do dia de amanhã. Ela deposita o seu tudo, porque confia no Senhor, porque espera no Senhor. E nesse evangelho nós nos deparamos com uma realidade contextualizada para o nosso tempo. Quantas vezes Deus nos cumula de tantos bens, de tantas graças, quantas vezes Deus nos cumula de tantos dons, e nós não usamos desses dons para o bem.
Quantas vezes usamos dos dons que temos para o mal? E quantas vezes nós nem usamos para o mal e nem usamos para o bem? Guardamos o dom para si. Quantas vezes Deus dá inteligência para o homem? Em uma profissão, às vezes eu sou um médico, às vezes eu sou um assistente social, às vezes eu sou um enfermeiro, às vezes eu sou um administrador, e eu poderia fazer tantas coisas pelo outro, para ajudar o outro. Essa semana nós estaremos recebendo aqui na nossa casa uma equipe de médicos da Paraíba e de Maceió, que vão vir fazer um trabalho voluntário aqui na nossa casa em Penedo e nas comunidades ribeirinhas aqui do nosso São Francisco, com as famílias que nós atendemos de graça, voluntariamente. E a única coisa que pediram foi o apoio da prefeitura com material de curativo e guias para poder encaminhar essas pessoas acamadas ou com dificuldade de locomoção para os médicos e consultas, e melhor dizendo, exames e acesso aos remédios. E a gente olha assim e diz assim: poderia estar nem aí para a vida do outro, vivendo a sua profissão, ganhando o seu dinheiro, vivendo bem, poderia estar nem aí para o outro. Mas pelo que eu conheci, são pessoas de Deus, e porque são pessoas de Deus, se deixaram incomodar, e porque são pessoas de Deus, não contentam-se em deter para si os dons e as capacidades e as potencialidades que Deus lhe deu, e querem sim entregar a serviço do outro. Porque, irmãos, nada do que temos é nosso. Tudo que temos é dom de Deus. O homem por si só não teria capacidade nenhuma. O que temos é Deus que nos concede. E se é Deus que nos dá de graça, nós precisamos também colocar de graça a serviço dos outros. Tem pessoas que têm o dom da alegria, tem gente que tem o dom de chegar e fazer os outros sorrirem, tem gente que tem o dom de chegar e fazer o outro feliz, tem gente que tem o dom de cantar, tem gente que tem o dom de cozinhar. São tantos dons que nosso Senhor nos cumula. E o que é mais bonito, não é? É raro todo mundo ter os mesmos dons. A gente se completa um no outro. Veja, aquela mulher botou a sua pobre moeda, ela deu o seu tudo. Quantas vezes eu tenho dado para Deus com reservas? Tenho dado o que me sobra. Eu não falo somente do financeiro, mas da vida. Quantas vezes nós temos nos poupado para nos darmos a Deus, quando nós poderíamos dar mais? Ficamos limitados na nossa preguiça, no nosso comodismo, nas desculpas que nós vamos criando no dia a dia. E nós não precisamos fazer muitas coisas, não. Como disse São Francisco, faça poucas coisas, mas as faça bem. E nem também precisamos fazer para que os outros vejam, não. Que Deus veja. Que Deus veja o que façamos. Quando a casa de Ranquines vem expor algo numa rede social que realizou, não é para mostrar que fez, é para mostrar que outros também podem fazer. Quantas pessoas se despertam a fazer alguma coisa quando vê alguém fazendo? Repetir o exemplo, como diz São Paulo: sede meus imitadores, porque eu sou imitador de Cristo. Quando a casa de Ranquines vem expor alguma coisa nas redes sociais ou dizer que fez algo, ela não vai dizer que fez algo para mostrar que fez, mas para que Deus seja glorificado, mas para que outros possam estender as mãos e ajudar, porque nós sozinhos não poderíamos fazer. E o trabalho chega muito mais longe com a ajuda de uns e os outros dando as mãos. Irmãos, deixemos de ser mesquinhos, deixemos de ser mesquinhos, de deter a nossa vida só para nós. A palavra de Deus vai dizer que aquele que guarda a sua vida vai perdê-la, mas aquele que entrega a sua vida vai ganhá-la muito mais, em dobro. Que nós possamos dar o nosso tudo a Deus, como essa pobre viúva.
que nós possamos não dar sobra, que nós possamos não dar o nosso resto para Deus, aquilo que me resta, aquilo que me sobra, não que eu possa dar o meu tudo ao Senhor. E como vai ser? Não sei, mas Deus sabe. Assim como a viúva, sejamos desprendidos, sejamos desapegados, sejamos confiantes na providência de Deus, sejamos confiantes de que o meu tudo nas mãos de Deus será muito maior do que estar nas minhas mãos presos. Repare, se aquela viúva tivesse ficado com aquela moedinha presa, escondida, mas aquela viúva entregou nas mãos de Deus, e com certeza ela teve muito mais em troca. A nossa vida é assim, a gente dá a nosso Senhor, e nosso Senhor nos retribui muito mais. E como é bom ser de Deus, como é bom se ofertar a Deus, como é bom entregar a vida a Deus. Sejamos pobres, pobres que eu falo de coração, desprendidos, desapegados, porque às vezes tem pobre que não é pobre, tem pobre material que não é pobre de espírito. Sejamos pobres, desprendidos, desapegados, entregues ao Senhor. Demos a Deus o nosso tudo e Ele nos dará muito mais. Feche um pouquinho seus olhos. Quero cantar essa canção e rezar com você, pedindo ao Senhor perdão pelas vezes em que somos mesquinhos e não damos a Deus mais quando podemos dar. E ao mesmo tempo peçamos a Deus essa graça, dessa liberdade, dessa pobreza, desse desprendimento da viúva, de se dar por inteiro a Deus. Um coração doado ao Senhor e entregue é minha oferta. Deponho minhas mãos e o meu trabalho para viver unicamente para ti. Tu és a causa da minha decisão e sei que isso custará minha vida. Sou devedor do amor, minha oferta é mais que as renúncias, é real. Me derramo aos teus pés, minha oferta é aceitar que tudo está em tuas mãos, a verdade do meu coração. Minha oferta é mais que as renúncias, é real. Me derramo aos teus pés, minha oferta é aceitar que tudo está em tuas mãos, a verdade do meu coração, a verdade do meu coração. Que a nossa entrega possa ser real a Deus, que a nossa entrega não possa ser um fingimento, que a nossa entrega não possa ser de aparências, que a nossa entrega possa ser verdadeira com o nosso coração.
que o Senhor acolha essa oferta, essa entrega. Vá dizendo para o Senhor que você quer ser dele, que é para ele que você se oferta nessa noite. A tua vida, a tua história, vá entregando ao Senhor agora nessa noite a tua casa, a tua família, o teu trabalho, a tua profissão, os teus dons. Entrega ao Senhor a tua vocação, a tua consagração. Entrega ao Senhor os teus planos, os teus projetos, desprendidos, confiantes naquilo que Ele pode fazer, naquilo que Ele pode realizar. Minha oferta é mais que as renúncias, é real. Me derramo aos teus pés. Minha oferta é aceitar que tudo está em tuas mãos. A verdade do meu A verdade do meu coração. Peçamos à Virgem Maria essa graça de nos dar ao Senhor sem reservas, por inteiro, assim como ela foi toda inteira de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém. Como foi bom rezar com você nessa noite. Próxima semana estaremos aqui, segunda-feira, com a graça de Deus. Semana que vem nós não teremos o Jamerson mais aqui, não é? Nem teremos o João, né? O Jamerson está indo para Maceió, vai fazer um ano de postulantado na missão em Maceió. Não sei, de repente pode ser até, sei que atrase, não sei. Mas dia 27 é o dia dele voltar já para Maceió, fazer um ano de postulantado. Então vai estar lá, né? Agradecemos a ele, a sua presença, a sua oferta de vida aqui no nosso Home Pray, a participação, o serviço, não é? A sua oferta. E que nosso Senhor lhe dê a graça de um ano de missão, de postulantado fecundo, né? E o João Lucas está voltando para Penedo agora oficialmente, dia 27 de novembro, é o noviciado do João. O João vai entrar em um ano de retiro, um ano de noviciado, discernindo para uma futura consagração, profissão religiosa, né? Então, assim, rezem pelo João, dia 27, dia de Nossa Senhora das Graças, vai ser a cerimônia do noviciado dele aqui na nossa casa em Penedo. Também teremos duas irmãs, né? A Gleice e a Fernanda. A Gleice, que é da mesma paróquia que o Jamerson, lá da paróquia Nossa Senhora das Graças, lá na Pitanguinha, em Maceió. E a Fernanda, que é a eliminadora do Negrão, vai estar fazendo aí, entrando no nosso noviciado. É, rezem por eles, né, pela vocação deles. E na primeira semana do noviciado, eles vivenciam 10 dias de retiro em silêncio total. Então, semana que vem o João não estará conosco. Na outra semana o João também não estará conosco. Mas nós vamos ter home pray normalmente, né? Vamos ter outra pessoa aqui tocando conosco, tá bom? E nós esperamos por você, tá certo? Queremos também dizer para vocês que a campanha Um Amigo por um Abrigo continua, tá bom? Então você que ainda não fez a sua doação, faça a sua doação. Nós temos 10.800 pessoas no nosso Instagram. Se cada pessoa doasse R$20, nós conseguiríamos tranquilamente, com folga, comprar a casa e ainda ter o pagamento dos trâmites que sempre acontece de documentação. Então quero convidar você a sempre compartilhar o projeto Um Amigo por um Abrigo, né? Nós não temos aonde enviar os nossos idosos, então assim, queremos
pedir para que você estenda sua mão, também faça sua doação, tá certo? Está chegando o tempo do Natal, semana que vem nós entraremos na primeira semana do Advento e as nossas casas já estão se preparando para o Natal dos pobres, tá certo? Cada casa sempre faz uma festa, as missões Palmeira dos Índios, Maribondo, também sempre fazem festa com os pobres. Aqui em Penedo nós teremos uma ceia para 300 pessoas, as famílias carentes que nós trabalhamos, e nós estamos precisando de brinquedos de criança, masculino, feminino, e também os itens para a ceia, tá certo? E nós também iremos fazer um projeto aqui em Penedo, está aumentando o número de acolhidos e sobretudo de idosos, então nós iremos fazer uma campanha por esses dias nas redes sociais, postando as fotos dos idosos e eles dizendo três opções de presentes que eles gostariam de ganhar no Natal. Então eu digo para você, adote um idoso, tá bom? Faça o Natal de alguém um pouco mais feliz. Você pode fazer isso? Eu sei que você pode, tá bom? Então nós pedimos a sua ajuda. Agora, 9h15, nós vamos estar correndo lá para o nosso Instagram, rezar a quinta noite da novena Nossa Senhora das Graças, e nós convidamos você para rezar conosco, tá bom? Tem sido uma bênção. Gente, outra coisa, eu estou sentindo falta de vocês no Rosário pela manhã. Eu passei 3 meses pós-Covid sem conseguir rezar o Rosário juntos, acompanhava, mas não rezava juntos, certo? Mas quando eu voltei, eu vi quase ninguém lá no Rosário rezando, né? É só a Gedalva que é fiel, né? A Gedalva está aqui, é fiel lá no Rosário, né? A Genilza também sempre fiel. Eu estou sentindo falta de vocês lá, tá bom? O Rosário está sendo todos os dias 6 horas da manhã. Liga lá o Rosário, vai cozinhando, vai rezando, vai varrendo a casa, vai rezando, vai fazendo o café da manhã e rezando conosco. A gente começa o dia assim, já rezando o Rosário. Nossa, como é um dia de bênçãos para a nossa vida, tá bom? Esperamos você aqui no nosso canal do YouTube, todos os dias, 6 horas, rezando o Rosário, tá certo? Que Deus abençoe. Amanhã, a paróquia São Francisco de Borges vai estar com um show com o cantor Rodrigo Torres, lá de Cachoeira Paulista. Gente, pesquise no YouTube aí, Rodrigo Torres. Ele canta uma música com o Frei Gilson, e essa música é dele, né? E tem outras músicas muito, muito, muito boas. Então vai ser uma noite oracional lá em Piaçabuçu. Nós estaremos lá também rezando, tá certo? E eu quero convidar você para estar conosco amanhã rezando lá. Vai ser uma bênção, uma noite oracional em Piaçabuçu. Você que mora aqui nessas redondezas, venha. Veja os vídeos dele lá e você vai ver que vai valer a pena. É um homem de muita unção, de muita oração. Quem gosta do Frei Gilson, ele tem o mesmo estilo do Frei Gilson, o mesmo, tá certo? Então nós esperamos por você, tá bom? Na próxima segunda-feira aqui no nosso Home Prayer, tá certo? Até segunda-feira, se Deus quiser. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Minha oferta é mais que as renúncias, é real. Me derramo aos teus pés, minha oferta é aceitar que tudo está em tuas mãos, a verdade do meu coração. A verdade do meu coração. A verdade do meu coração.